Então, gente, aqui nós temos essa rosa do deserto. Ela é um enxerto muito bonito,
Muito lindo. Eu vou até deixar aqui a foto ou a imagem dela para vocês verem como é, né? Mas eu vou estar podando para que venham mais galhos. Está muito estiolado, né? Só com esses dois galhos aqui. E o enxerto começa aqui, ó. Tem o um sinalzinho, né? Onde foi implantado o enxerto. E eu vou estar tirando também, gente, esses outros aqui, ó. Que isso aqui é só para roubar energia. Não está crescendo, não está florindo. Então, vou estar eliminando e está colocando pó de canela para estar fazendo a cicatrização, né? Então, vamos lá, gente. E o objetivo dessa poda é para que a gente consiga ter uma planta com uma copada linda e cheia de flores. Já passei álcool no meu estilete, gente. Agora eu vou estar fazendo a poda. Vamos ver. A poda aqui, eu acho que eu vou estar fazendo mais ou menos por aqui assim, ó. Deixa eu ver bem. Aqui sim, mais ou menos. Cortei o primeiro galho. Está fazendo mudinha com esses galhos porque é muito linda, né, a rosa. Segundo galho. Olha a seiva que sai. Agora a gente vai estar secando aqui a seiva. Já vou estar passando aqui o pó de canela, né? Que é para estar evitando o apodrecimento, para estar evitando que entre bactéria. Porque a canela, ela é bactericida, né? Aí, se chover também, vai estar protegida aqui, gente. E agora, vamos cortar esses galinhos aqui de baixo. Esses pivôs aqui. Vamos cortar aqui. Isso aqui eu vou jogar fora. Cortar esse outro. Agora vamos limpar aqui a seiva. E vamos estar polvilhando a canela aqui para estar fazendo a cicatrização. E assim vamos evitar que entre água, né? Esteja apodrecendo a nossa rosa do deserto. Vou colocar bastante canela, gente, à vontade. E assim ficou o resultado final. Olha só, aproveitei que estamos na lua crescente, né? Lua crescente é ótima para estar fazendo poda. E olha, gente, em breve aqui já estará curadinho, já estará nascido, né? Os novos brotos. Aqui vai ficar lindo. E aqui eu não pretendo que nasça mais. Quero que aqui fique limpinho. Então ficou assim, gente, a minha poda de hoje. Olha os galinhos que eu cortei hoje, olha só. Vou estar passando agora canela aqui e vou estar fazendo muda da estaquinha, né? Dessas duas estaquinhas. Olha essa suculenta que lindinha. Que gracinha, olha só. É aquela que eu mudei outro dia, uma mudinha. Ela está linda. E eu vou estar fazendo a mudança dela para esse vaso aqui, ó. Vou estar mudando aqui nesse vaso, gente. Ali atrás já tem o substrato, olha só. Olha, o substrato é bem
bem drenado, olha só, um substrato maravilhoso, bem soltinho, não encharca a água. Olha o substrato aqui, que maravilhoso. O vaso já está todo cheio, está completo aqui, ó. Eu usei carvão moído, pó de café, a borra do café, na verdade, né? Depois que você passa o café, aquela borra. Usei a casca do ovo, torrada e triturada. E a terra normal. Que é uma terra já de resíduos, né? Resíduos orgânicos. Ficou assim, olha que maravilha. Aí eu coloquei os mocotes, coloquei adubação super simples, adubação química, né? E ficou assim, ó. Maravilhoso. Agora eu vou estar plantando a minha suculenta aqui, ó, gente. Fazer aqui um buraquinho. E é aqui que eu vou plantar ela. Olha que perfeito. Vamos pôr aqui no vasinho, né, no substrato. Vamos estar cobrindo e estará prontinha. E ficou assim, ó, gente. Linda, delicada. E bem plantadinha. O que vocês acharam? Gostaram? E olha o soninho dessas princesas. Olha a Charlotte e a Ruby. Que sono gostoso, hein, mamãe? Eita, preguiça boa! Gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu vou ficando por aqui. Um beijo no coração de todos. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo e tchau!